Nesta aula, você irá aprender o som do X. Todas as palavras escritas como a letra X, ao serem pronunciadas, podem apresentar um som diferente. As palavras escritas com X apresentam 4 tipos de sons diferentes. X com som de Z, X com som de S, X com som de KS e X com som de CH. X com som de S. Com som de S simples, o X aparece antes da consoante. Leiam comigo. Expedição, exploração, exposição e explorar. Com som de SS, o X aparece antes da vogal. Leiam comigo. Auxiliar, próximo, proximidade e máximo. Todas essas palavras possuem o mesmo som, que é S, ok? Agora vamos conhecer as palavras com som de Z. Leiam comigo. Exuberante, êxodo, exalar, exemplo, exercício. Palavras com som de KS. Leiam comigo. Táxi, tóxico, oxigênio, anexar, axila e fixar. Todas essas palavras foram escritas com X, mas quando você vai pronunciar, você pronuncia com o som de KS, ok? Agora vamos para as palavras que possuem o X com o som de CH ou do próprio X mesmo, ok? Vamos lá. Xícara, xarope, xingar, xadrez, baixo, México, deixar. Muito bem. O X também aparece em algumas palavras só para marcar posição, sem indicar som algum. Leiam comigo. Exceto, exceção, excelente. Perceberam que essas palavras, o C é pronunciado. O X acaba ficando sem ser pronunciado. Como tem o C ali, apenas aparece o som dele mesmo. Ok? Agora vamos estudar a família das palavras. Coloquei 2 palavras aqui que não têm a letra X, mas apenas para vocês compreenderem melhor as palavras que são da mesma família. Vamos ler juntos? Flor, florido, floreira, florir, florzinha, florão, florescer, florar, florista. Muito bem. Agora vamos para outra família, que é da palavra árvore. Leia comigo. Arvorejar, arvoreta, arbusto, arborizado, arboricultura, arborizar, arvorecer, arvoredo. Muito bem. Agora, voltando para as palavras com a letra X, nós colocamos as palavras do livro de vocês, da página 51, que vocês irão fazer as atividades, ok? Então, só para vocês saberem quais as palavras que são da mesma família de exploratório e explorar. Exploração, explorador. Essas palavras fazem parte da mesma família. Vamos para uma outra família? Explicar, explicável. Olha só. Explicação, explicativo. Então, essas palavras são da mesma família de palavras, ok? Mas, professora, e aí? Como é que eu vou saber como a palavra deve ser pronunciada? Bom, primeiro você precisa conhecer as palavras. É uma dica muito importante. Olha só, outra coisa. Lembre-se de usar os dicionários. No dicionário, você irá encontrar entre parênteses a indicação de como o X deve ser pronunciado, em alguns casos. Então, essa atividade é importante que você faça com o dicionário. E no próprio dicionário, você vai ver ali todas as palavras que fazem parte da mesma família,
ok? Então, para a realização dessa atividade, você precisa ter em mãos o dicionário. Então, uma ótima aula para vocês, fiquem com Deus e até a próxima!